Quantos dedos você consegue colocar na sua boca para ver a abertura que você faz? Se você consegue fazer de 1 a 2 dedos, você tem uma tensão muscular do músculo masseter. Vou te mostrar agora 3 exercícios para te ajudar aí na sua casa. O primeiro exercício que você vai fazer, você vai deixar a sua boca descer, aberta mesmo. Isso vai fazer um alongamento do músculo masseter. O próximo exercício, você vai apoiar as duas mãos aqui e vai fazer uma leve tensão, um leve aperto, e vai manter, e solta. E o outro exercício você vai fazer de novo, coloca as mãos e vai fazer uma leve massagem, ó, nesse ponto aqui. Ó. Você que tem bruxismo, dor ao mastigar ou desalinhamento facial, esse exercício ajuda muito. Se essa dica te ajudou, já deixa aqui nos comentários